Show do grau, pai. Você acabou de ganhar a minha rifa aí, você... Eu falo, Deus é bom, filho. Tá ligado, família? Conseguimos, certo? Antes de começar esse vídeo, tá aparecendo na tela todo mundo que me seguiu lá no Instagram, demorou, rapaziada? Se você não me seguiu lá no Instagram, segue aí pra você tá aparecendo na tela no próximo vídeo. E bora pro videozão, marcha! Salve, rapaziada! Boa pra noite, que na voz, demorou, família, iniciando mais um pra vocês aqui de GTA V Vida Real. Tá chegando no canal do Tico Vilão agora, já desce aí, mano, deixa o seu like, se inscreve, ativa o sininho no canal do Tico Vilão e segue o Segredo de Colômbia na tela, fechou, rapaziada? Bate pronto, meus parceiros, vou deixar um salvinho aqui, mano, pra quem comentou no último vídeo, que foi a Dulce, fechou, rapaziada? A Dani, certo? E o José Fernando, e também vou mandar um salvinho pra quem me seguiu no Instagram, fechou, rapaziada? Pra quem me segue, viu que eu tava na BGS, certo, rapaziada? Foi muito da hora. Então vou deixar um salve aqui pro Cauê 0012, fechou, rapaziada? Um salve pro José Guilherme 6261, fechou? Um salve aí também pro Brian FC 019, um salve pro Enzo NV Oficial, e um salve pro Vugo Sagaz, fechou, rapaziada? Então é mais de boa e vamos que vamos pro videozão. Seguinte, família, tô aqui no interior, rapaziada. Vim passar os dias das crianças pra cá. Mano, o bagulho tá formando chuva, rapaziada. Bagulho céu fechou, certo? E, mano, hoje é dia de voltar pra casa, fechou, rapaziada? Tô com esse quadriciclo aqui, família, que é o seguinte, mano. Quando eu tô aqui no interior, tá ligado? Eu curto dar uns peões de quadriciclo, mano, do meu primo, tá ligado, rapaziada? Então, já que acabou tudo, né? Vamos subir ali pra cima, vamos deixar o quadriciclo do meu primo lá. Vamos tá pegando as minhas coisas, né, rapaziada? E eu pegar minha moto. Que, mano, ontem eu tava lá em casa, tá ligado? Sem fazer nada, mano, à noite. Aí, mano, meus primos falaram assim, ô, encosta pra cá, tio, passar o feriadão aqui, o dia das crianças, pá. Aí eu falei, ô, demorou. Tá ligado, família? Eu moro sozinho, mano. Aí vocês tá ligado, né, família? É mó chatão ficar sozinho, meus parceiros. Aí eu peguei, já tuxei pra cá, né, mano, com a motoca. É mais de boa, minha rapaziada. Agora vamos pegar, vamos voltar, que eu tenho que ir lá em casa também, certo? Que a tia vai limpar lá hoje. Vai dar uma atenção no barraco. Aqui, ó. É aqui, ó. Até passei da casa da minha tia, mano. O bagulho tá trovejando, família. O bagulho vai ser chuva, hein, mano. E, rapaziada, mano, não sei se vocês chegaram a ver, rapaziada, a rifinha do João do Grau, tá ligado, minha família? O bichão, mano, botou pra poucar aí no Insta aí na rifinha, rapaziada. Eu logo, mano, já pulei nenhum número. Fechou, família? E, mano, o bagulho vai correr hoje, rapaz. Daqui a pouco, tá ligado? Vamos ver se, mano, o Tico tá com sorte e nós vai levar o bagulho, mano. Já tô com a mochilinha nas costas, rapaziada, ó. E vambora, vamos puxar pra cidade, certo, rapaziada? E, mano, hoje é vídeozão raiz, tio, de pista de moto. Quem gosta já deixa o like e tá ligado, meus parceiros. A milhão, fio, hoje. A milhão de a milhares. Será que nós chegamos em casa antes da chuva ou a chuva vai chegar primeiro que nós, rapaziada? Não sei, meus parceiros. Acompanha pra vocês verem, hein, meus truta. Tá ligado? Ah, família, falando aqui pra vocês, mano, eu fui na BGS, família. Pra quem não sabe, rapaziada, é um evento, tá ligado? Que reúne todos os youtubers, família, tá ligado? Do Brasil, mano, um evento de games, família. Então, mano, tinha muito youtuber lá, rapaziada, mano. Tá ligado? Pra quem me acompanha, viu lá que eu postei no meu Insta, fechou? E, mano, tá ligado? Se você não me acompanha, rapaziada, me segue lá no Insta, fechou? Que, mano, você vai ver tudo, rapaz. Você pode mandar uma mensagem, que assim, rapaziada, que eu ver, tá ligado? Eu já te respondo também. E é daquele jeito, certo, meus parceiros? Então vamos que vamos. Deus tá com nós, fechou? E é marcha, mano. Daquele jeitão, meus parceiros. Tamo chegando já quase na cidade. O Tico não é marcha lenta, não, meus parceiros. Não é bota a motinha pra andar, tá ligado, meus truta? Daquele jeitão. E, rapaziada, meus parceiros, deixa eu falar um pouquinho pra vocês. Família, vocês querem que eu faça um vídeo, rapaziada? É, como é que fala? Vocês querem que eu faça um vídeo, mostrando todos os meus veículos, rapaziada, atualizado, mano? Porque, mano, eu tô com um bagulho novo aí, fechou, rapaziada? Então eu queria tá mostrando pra vocês, certo, família? Então, se vocês quiserem aí, mano, só vocês comentar aí nos comentários, fechou? Eu vou tentar mostrar, mano, bagulho que eu nunca mostrei, rapaziada. Porque tem alguns carrinhos que vocês já sabem que eu tenho, né? E pra quem é novo, então eu vou mostrar também. Porque tem gente que vai chegar nova no canal. E, mano, o tempo tá fechando, rapaziada. Vai cair água, meus parceiros. Será que nós vamos chegar em casa antes da chuva, mano? Nossa, família. E, rapaziada, o Pedrinho foi viajar. O Paulinho também deu uma viajada também, tá ligado?
E, mano, eu tô por aqui, firme e forte na caminhada, tá ligado? Vambora, viajando, mas já tamo trazendo conteúdo, meu parceiro. Aí no meio, fio Totote. E comenta aí, rapaziada, como foi o dia das crianças de vocês, o feriadão? Se foi bom, se foi chato, se foi legal. Comenta se vocês ganharam presente, o que vocês ganharam de presente aí, fechou, mano? Se ganhou um abraço do papai e da mamãe, mesmo assim, tá ligado? Que, mano, o melhor presente, rapaziada, tá ligado? É um abraço do pai e da mãe, fechou, mano? Todo amor e carinho. Tá ligado, minha família? Mano, vai chegar em casa antes da chuva, meus parceiros. Ufa! Mano, vai ter que ir, tá ligado, rapaziada? Meter marcha daquele jeitão. Eu vou passar no mercado aqui, tá ligado, família? Pra comprar uns bagulho lá pra casa, mano. Que tá faltando, tá ligado? Umas paradas. Tô precisando comprar umas bolachas, uns bagulho, tá ligado? Pra deixar lá, mano. O bagulho tá logo faltando. Os caras, quando vai pra lá, o Paulinho, o Pedro, os caras dão mó multa, como os bagulho tudo. Tá ligado? Nem avisa que acabou. Aí eu fui pegar pra comer, não tinha, rapaziada. Aí vamos passar no mercadinho aqui, mano. Pera aí, família. Tem alguém me ligando aqui no meu celular, mano? Pera aí. Deixa eu atender aqui. Deixa eu ver quem que é. Pera aí. Alô? Quem que fala? E aí, Tico? Beleza? Aqui quem tá falando é o João do Grau, pai. Você acabou de ganhar a minha rifa aí. Você ganhou uma moto. Você prefere a moto ou o dinheiro? Cê é louco, João do Grau, prefiro a moto, meu parceiro. Mano, eu vou ir buscar aí, João do Grau, na sua casa, meu parceiro. É nóis, hein? Nossa, rapaziada, logo ganhamos uma moto do João do Grau, minha família. Eu vou lá buscar é hoje, filho. Sabe o que eu vou fazer? Deixa eu comprar essas paradas outra hora, família. Vamos meter marcha lá em casa pra pegar um livro, fechou, rapaziada? E de lá, quando nós pegar um livro, meus parceiros, nós já vai meter marcha direto pra casa do João do Grau. Vou pegar a carretinha. E nós vamos acelerar pra lá, hein, família, pra buscar essa moto, meus parceiros. Chamando, vamos que vamos, meu fruto, é marcha. Aê, minha família, não tem chuva que vai parar nós não, filho. Tô metendo marcha pra casa do João do Grau. E é isso, meus parceiros, só motivo de acelerar, só motivo de ser feliz nessa pista aí, viu, meus parceiros. Vamos lá buscar nossa motoca e tá ligado, meus mano. Cê é louco, o bagulho, mano, é benção, rapaziada. Tá vendo, mano? O bagulho até choveu pra confirmar as ideias, tio. É benção, mano. Ganhamos uma moto do João do Grau, rapaziada. Logo uma Africa Twin, família, das novas. O bagulho bem linda, viu, rapaziada? Bem bonita mesmo, mano. Combina com nós. Nossa cara, família, tá ligado, mano? Eu sabia, rapaziada, que eu ia ganhar, mano. Comprei com fé, família, a rifinha dele, mano. E consegui ganhar, rapaziada. Tá ligado, meus parceiros? Olha, cê tá doido, meu filho. Tá aqui o carrão aqui, mano. Toma. O carrão aqui é monstro, ó. Cê é louco. Que chave, viu, rapaziada? Vamos tá subindo aqui agora, certo? Seu parceiro abriu o caminho pra nós aí. Fala aí, parceiro. E aí, truta? Ixi, mano, o cara é mó marcha lenta, rapaziada. Mas vamos atrás dele aí, mano. Tá ligado? Será que a conversão aqui é proibida, família? Deixa eu esperar o carro passar. Olhar pro lado, pro outro. Vambora, filho. Vambora, já tá chegando na casa do João do Grau já, rapaziada. Ó o polícia botando o pessoal na chuva, família. Cê é louco, esse cara é mó atrasalado, hein, família. Papo reto, meus parceiros. Aí, desse jeito a banda não toca nunca, né, rapaziada. Cê é louco, meus truta. Mano, família, eu tô muito feliz mesmo, rapaziada, que eu ganhei essa moto aí do João do Grau, meus parceiros. Mano, não tô nem acreditando, rapaziada, que a minha vez chegou, mano. Tantas vezes, mano, eu já quis ganhar e nunca consegui ganhar, família. Dessa vez, o bagulho deu certo, meu parceiro. Graças a Deus, mano. Tá ligado, mano. Jesus é bom, família. Tá ligado, meu parceiro. Deixa eu ver aqui. Mano, a casa do João do Grau, ela ali, família, ó. Cê é louco, meus parceiros. Vamos. Vamos parar aí na frente. Vamos chamar ele, né, rapaziada. A casona do bichão. É o João do Grau, né, vida. Toma. Chegamos na casa do cara, família. Mano, eu já vi, foi a moto lá em cima, viu? Aí, rapaziada, eu vou trocar ideia com o João do Grau aqui, fechou, mano? E espera aí que eu já volto de novo pra vocês, né, família? Vambora. Aí, rapaziada, voltando aqui, meus parceiros, a chuva já passou. Mano, tô aqui na casa do João do Grau ainda, tá ligado? Trocamos umas ideias. Pra quem acompanha o canal aí, família, eu já comprei uma moto do João do Grau, tá ligado? Uma XRE, fechou? E, mano, a moto era muito zero, rapaziada. Mas dá uma atenção na moto que eu ganhei, família, ó. Família, ganhei essa moto, mano, do João do Grau, rapaziada. Tamo na casa do João do Grau, na casa do homem. E dá uma atenção, rapaziada. A favela venceu com força, viu, família? Não foi com pouca coisa, não.
Bagulho nós venceu com força, rapaziada. Ó a nave, família. Cê é louco, tio. Ó. Ela tá presa aqui. Deixa eu soltar ela. Pera, calmou. Aí, vambora. Aí, rapaziada. Atenção na nave, meus parceiros. Cê é louco, tio. É nave essa moto, viu, rapaziada? Vamos dar um grauzão com a bichona. Toma. Ave Maria, o primeiro grau, né, rapaziada? Do tipo vilão com a motoca. Toma. Toma, fio. Melodiaça, parceiro. Toma. Toma. Ah, moleque doido. Toma. Ave Maria. É a pura, né, rapaziada? Vamos entrar aqui dentro aqui. Vou me filmar pra vocês aqui na frente do nome, né, família? Aí, rapaziada. Deixa eu parar a moto aqui, ó. Toma. Ó o baguizão, família. Cê é louco, meus parceiros. Deixa eu pegar o celular, mano. Vou filmar. Aê, rapaziada, mano. A moto que eu ganhei do João do Grau, rapaziada. Eu falo, Deus é bom, fio. Tá ligado, família? Conseguimos, certo? Mano, a Ficona. Tá ligado, rapaziada. O bagulho é para o foguete, fio. Agora não vai estar na quebrada de África Twin. Tá ligado, mano? Essa é a pura, rapaziada. Certo? Então é o seguinte, família. Eu vou deixar esse videozão por aqui. Fechou, rapaziada? Mais um videozão pra vocês. Mais uma conquista. Então se vocês querem ver todos os meus carros, todas as minhas motos, vocês vão estar comentando aí no vídeo aí, fechou? Então, tá ligado, tamo junto, dá uma atenção na motoca do pretão, daquele jeitão. Tamo junto, um forte abraço, até a próxima, falou, valeu e fui!